acredito! Quem roubou o meu colar foi a Camila! Eu não quero ser presa! Eu não quero ser presa! Eu não quero... Ai, eu não acredito, senhor policial! Que decepção! A minha sobrinha Camila! Foi ela quem roubou o meu colar! Onde está a Camila? Dona Sueli, você ouviu esse barulho? Não! Que barulho, senhor policial? Não ouvi nenhum barulho! Eu ouvi um barulho muito forte vindo lá de fora! Eu vou ver o que é! Nossa, que barulho foi esse que o senhor policial disse que ouviu? Deixa eu ir ver o que foi isso! Senhor policial? Aqui, dona Sueli, tem uma menina caída, desmaiada aqui na sua casa! Camila, minha sobrinha! O que aconteceu com você, Camila? Ela está desmaiada, dona Sueli! Vamos chamar uma ambulância! Sim, senhor policial, claro! Será o que aconteceu com a minha sobrinha? Ai, meu Deus, tadinha! Coitada da minha sobrinha! Ai, meu Deus, eu preciso muito ligar pra minha irmã, pra mãe da Camila. Eu preciso avisar ela o que aconteceu. Eu vou ligar pra ela agora mesmo. Ai... Alô? Oi! Kátia, é você, irmã? Sou eu quem tá falando? Sou eu, a Sueli. Kátia, aconteceu uma coisa horrível com a Camila. O quê? O quê que aconteceu com a minha filha? O que tá acontecendo, Sueli? Ai, Kátia, minha irmã, eu não tenho uma notícia muito boa pra lhe dar. A Camila se machucou, a gente encontrou ela aqui caída do lado de fora de casa. Eu não sei o que aconteceu, eu não sei se ela caiu de algum lugar, mas por favor, você precisa vir pra cá pra Mipsiri o mais rápido possível, minha irmã. A sua filha vai pro hospital, eu não sei o que vai acontecer com ela, eu acho que ela tá muito ferida. Ai, não acredito! A minha filha Camila se machucou na sua casa, Sueli! Ai, eu não acredito! Você não cuidou bem da minha filha, não foi? Não, Kátia! Não foi isso! Venha logo, minha irmã! Eu estou indo pro hospital agora! Tchau! Tá bom! Eu já vou arrumar as malas e estou indo para aí! Meu amor! Você não sabe o que aconteceu! A nossa filha sofreu um acidente! Ai, a minha irmã Sueli acabou de me ligar! Não pode ser! Você tem certeza, meu amor? Não pode ser! A minha filha Camila! Sim, meu amor! Eu vou agora mesmo ver como ela está! Vou pegar o primeiro voo pra ir pra Mipsiri! Sim, meu amor! Vá logo! Você precisa saber como está a nossa filha! Se precisar de dinheiro, você sabe! Nós temos muito! Vá, vá logo! Sim, meu amor! Já estou indo! Já estou com as malas prontas para viajar para Mipsiri. Tá bom, meu amor. Eu vou lhe ajudar. Você tem muitas bagagens. Sim, eu tenho muitas roupas para levar. Nossa filha está hospitalizada. Vamos logo. Eu vou levar você para o aeroporto. Está bem, meu amor. Ai, meu Deus. Será se a minha sobrinha está bem? O que será que aconteceu com a Camila? Como ela se machucou daquele jeito? Ela estava toda ensanguentada. Será se ela quebrou o braço ou a perna? Ai, meu Deus. Tomara que a mãe da Camila chegue logo. Deixa eu ver como é que tá a minha sobrinha. Enfermeira, nós vamos levar essa menina agora mesmo para o centro cirúrgico. Mas precisamos primeiro avisar para a família dela. Sim, é claro, doutor. Eu vou lá agora mesmo falar com a família dela. Sim, doutor, é claro. Eu vou ficar aqui para aplicar o remédio. Calma, princesinha. Você vai ficar bem. Calma, menininha. Ai, tadinha. Será se ela vai sobreviver? Ela está muito ferida. Boa noite, senhor médico. Boa noite, senhora. Você é parente da menina que chegou agora ferida? Sim, ela é a minha
sobrinha. Como ela está, doutor? Infelizmente, ela não está muito bem. O caso dela é muito grave. Ela quebrou a perna e está com vários ferimentos pelo corpo. Nós vamos ter que operá-la. Vocês vão fazer uma cirurgia? Ai, meu Deus! Ai, não acredito! Então é muito grave mesmo, doutor? Sim, como eu lhe falei, temos que levá-la imediatamente para o centro cirúrgico, porque ela está perdendo muito sangue, senhora. Ai, doutor, salve a minha sobrinha, por favor. Bom, precisamos que você avise os pais da criança, pois essa cirurgia é muito complicada. Não sabemos se ela vai resistir aos ferimentos. Então chame os pais da criança imediatamente. Sim, doutor, claro. Eu já liguei para a mãe da minha sobrinha. A mãe dela tá vindo já. É porque ela mora em outra cidade distante. Mas ela tá vindo. Daqui a pouco ela tá chegando. Ela disse que ia pegar o primeiro voo. Ai, meu Deus. O que vai ser de mim se acontecer alguma coisa com a minha sobrinha? Eu não vou me perdoar nunca. Ai, Camila, o que você aprontou, minha sobrinha? Vai, Xoxô, pede logo. Qual é o seu pedido, Sofia? Pede logo. Ai, eu desejo. Papai, você pode contar uma historinha pra mim dormir? Sim, filha, é claro. Era uma vez um mundo encantado, onde lá viviam muitas fadas e sereias. Lá era um mundo onde todos os sonhos se realizavam. Ai, papai, eu queria tanto entrar nesse mundo. É claro, minha filha, você pode ir para o mundo encantado a hora que você quiser. É só entrar no mundo da imaginação. Ai, que linda! Já dormiu. Eu te amo, minha filha. Boa noite. Já sei! Eu desejo ir para um mundo encantado de fadas e sereias, onde lá todos os sonhos podem se realizar. A gente está em um mundo encantado. Sofia, Sofia, esse foi o seu pedido para Dona Estrela Cadente? Sim, Maria. Você pediu pra gente vir pro mundo encantado? Sim, olha essa carruagem. Meu Deus, e que coroa linda que você tá na cabeça. Olha a sua, que linda. Sim, eu não acredito, Xoxô. Nós viramos princesas? Sabe o que é, Maria? É porque eu queria muito vir para um lugar encantado. O meu papai, ele disse que esse lugar existia e realmente existe. Nossa, é um mundo mágico. Olha o tanto de água. Ai, que legal. Ai, eu não sei nadar. Nossa. Ai, nossa, até que não é tão difícil. Eu aprendi a nadar, Xoxô. Diamante. Ai, que legal, Xoxô. Eu aprendi a nadar. Esse mundo deve ser mágico mesmo. Será que eu tô sonhando? Eu acho que não. Deixa eu te dar um beliscão. Deixa, eu quero. Me dá um beliscão. Eu quero ver se eu tô sonhando. Cadê Ai, você? Eu tô aqui. Me belisca. Eu aqui. Quero ver. Toma. Ai, Xoxô, você me beliscou muito forte. Doeu mesmo. Me belisca agora. Não é sonho. Tô. Ai, machucou, Maria. Olha, Xoxô, nós viramos princesas. Eu não acredito. E olha esse castelo. Nossa. Que grande. Eu quero ver. Eu quero eu subir lá dentro. Meu Deus. Uma ponta. Será que a gente vai encontrar fadas e coisas lindas e sereias? Eu acho princesas que... e tudo de vida encantada.
coisa mais linda desse mundo inteiro. Eu nunca vi um lugar tão lindo na minha vida. Maria, eu vim aqui em cima. Nossa, Xoxô. Olha essa menina. Elas estão com um cabelo tão bonito, Xoxô. Ai, eu também queria. Como a gente faz pra ter cabelo bonito? E aqui tem comida. Xoxô. Olha aqui, tem uma mesa com um monte de pratos, Xoxô. Será que eles vão deixar a gente comer de graça? Eu não tenho dinheiro. Tem uma comida aqui. Eu vou comer, Xoxô. Vamos pedir alguma coisa? Mas a gente não tem dinheiro, Xoxô. É verdade. Como a gente vai pagar essa comida? Será que a pessoa deixou aqui pra gente? Será que foi a nossa fada madrinha? Pode ser. Olha que menina bonita. Olha essa daqui. Xoxô. Oi. Vem cá, Xoxô. Cadê? Aqui, você. Mas é que essas meninas estão com um cabelinho tão lindo. É verdade. Como a gente faz pra ter um cabelo lindo assim? Vamos perguntar pra alguém? Vamos, pra essa menina. Moça. Moça, como você tem esse cabelo tão bonito? Ai, meninas, vocês são novatas aqui? Sim, a gente é novata. A gente chegou agora aqui. Vocês podem ter o que quiserem. Tchau. Tchau. Espera, moça. Como você tem essa roupa e esse cabelo? Aqui os sonhos podem se realizar, crianças. Vocês podem ter tudo o que pedirem. Ah, eu quero ter um cabelo novo. Eu também quero. Eu também quero. Uhul. Ela está muito mal. Ela não vai resistir aos ferimentos. Precisamos levar ela agora mesmo para o centro cirúrgico. Precisamos fazer uma transfusão sanguínea nela. Ela vai precisar de um doador de sangue. Senão, ela não vai resistir. Mas, doutor, o tipo dela sanguíneo...